Vamos ver agora aí. Não, não, não. Uma hora os caras vão vir jantando nós. Estamos vendidos aí de novo. O cara tá indo na moral de 20 em 20. 96,5 o negócio. 96, 95, 94. Em vez de escrever, tem que clicar, né, meu? 94,5. Tem que clicar, né, cara? Porra. Tchau e benção, 94,5. Tchau e benção. Aí, ó. 94, 93,5. Escreve aí e não clica. 93, 92,5. Meta. Meta. Tchau e benção! Meta, vou deixar ali, mas aqui foi meta? Não vendeu quem não quis, continua escrevendo, a imagem está ruim! Meta, meta, embora. meta, a imagem está ruim! Bora, tchau e benção, a imagem está ruim! Obrigado pelo dia de hoje, galera, para quem conseguiu enxergar, tchau e benção!